Salve, salve, rapaziada, beleza? Primeiramente, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu não moro. Bora, netinho. Rapaziada, tá muito frio mesmo. Frio pra caralho, na moral. Deve tá fazendo uns 18 graus, mais ou menos, né? 17, 19? Então, 20 graus, 19 graus. É, uns 19 graus. Tá muito frio, rapaziada. Porra. Na moral, meu amigo, vou entrar agora. Hoje eu vim de bodyboard. Só de bodyboard, porque eu não tive pranchinha, não tava aqui de surfar hoje, não. Só de bodyboard hoje que dá uma diferenciada aí no canal aí também. Ó, a galera surfando altas lá em cima, ó, subindo aqui, ó, altas. Bora lá. É isso aí, rapaziada, salve, salve pra quem tá chegando aí. Forte abraço mesmo, muito obrigado pela sua presença. E o vídeo tá irado hoje, aí tá muito frio essa água. Vocês viram o Netinho falando aí que tá frio. E eu tô tentando pegar as melhores aqui hoje. Tá, tem uma onda boa, tem uma onda boa. Não vim de pranchinha de mão, pra quem tá vendo os vídeos aí, não vim de pranchinha de mão. Vim só com a bodyboard mesmo, hoje. E vamos pegar as altas aí. Tá gelado, tá, mano, porra. Gelado. Isso tá muito gelado. Bora lá, galera. Salve, salve, Netinho. Fala aí pra galera aí, dá um oi. Tá rolando as boas, hein? Porra, só as boas. Tamo junto. Ó, tá subindo, hein? Ó,
É isso, rapaziada. Peguei umas 4 ondas até agora. Não sei como é que ficou, espero que tenha ficado legal. Tamo junto, rapaziada. Já agradecendo a sua presença mais uma vez, só de estar vendo esse vídeo. Se gostar mesmo, deixa o like e se inscreve no canal. E tamo junto, que tamo junto. Rapaz, ó, tá subindo na boa, hein? Foi não, pessoal? Vou colocar a cordinha no pescoço.